nosso projeto é um projeto colaborativo. Logo, a gente cria as ideias, trocando muito com as bandas, absorvendo tudo que eles passam pra gente criar um plano sequência. E como melhor a gente pode aproveitar a música pra contar a história com a câmera e a câmera pra contar a história da música. A gente sempre tenta, pelo menos em alguma ideia que a gente cria, ter um clipe com uma história, onde esse plano sequência vai de fato contar uma história com começo, meio e fim. Não é só porque é um take que você não tem climas diferentes, momentos dramáticos, intensos. A gente sempre tenta pensar numa história que seja de alguma forma envolvente, né? Clipe de Young Lights, a gente não conta somente com a banda, a gente conta também com o Gustavo Bertoni, que é amigo da banda e que faz participação na música Fast Heart. O Gustavo está vindo de São Paulo para BH para gravar este videoclipe com a gente, Gus, lindo! A banda quer muito um lance de quadrilha, de gangue, de crime. Eles gostam muito desse universo. And eles aparecerem e o Gustavo aparecer. É esse briefing. Como vocês acham que vocês vão atuando? É, a gente não precisa também ser o Oscar, assim, sabe? Se apegar, né? A gente pensou em várias ideias pro clipe de Fast Heart, mas a gente não conseguiu bater o martelo ainda em nenhuma. Tanto as coisas que a gente criou, quanto as coisas que a banda pensou, ainda não se encontraram. Eu acho que a gente vai sentar com eles, vai conseguir, olhando um no olho do outro, e sentindo, e conversando, e brainstormeando, a gente com certeza vai chegar num denominador comum. Nossa, você desenterrou isso da aula de matemática? Eu acho que foi um processo bem necessário para chegar onde a gente chegou. Estamos aqui com os meninos de Young Lights com basicamente a nossa ideia resolvida. Um clipe da história de uma quadrilha que sofre um revés e a gente criou então, junto com a banda, esse roteirinho. E o que vai acontecer nesse clipe são altas emoções, inclusive a gente vai matar e ressuscitar Gustavo Bertoni. Entendeu? Hora da pipoca para Young Lights, para a nossa gravação de hoje, porque a gente é o quê? Animado, tá fazendo pipoca para levar, pipoca doce. Simbora. Com muita pipoca, muita animação, a gente vai seguir para Sabará, que é mais ou menos uns 40, 50 minutos aqui de Belo Horizonte. E vai ser lá que a gente vai gravar o nosso clipe para a nossa música Fast Heart. Ok, ainda. Mimado. Mimado ganhou pão de queijo feito pelo casal. Um detalhe muito importante foi em Sabará, onde eu moro. Um dos propósitos também era trazer Sabará para o mapa. É um lugar maravilhoso. E achamos descampado, um campo assim meio abandonado, assim, uma locação meio abandonada, em frente de onde eu sempre vou todo final de semana. E vai ser aqui que a gente vai construir o nosso set, basicamente aqui, nessa área aqui.
Enquanto isso, o Léo está fazendo o quê? Comendo toda a pipoca doce que a gente fez. Toda a pipoca doce. Toda. Os meninos não vão nem ver essa pipoca doce. Tá boa a pipoca doce? A gente sempre gosta de deixar o set aberto, a gente vai criando coisas e colocando. Várias coisinhas aconteceram, mas teve uma que eu acho que foi a principal, que não estava prevista. A Kombi. Kombi foi de última hora, assim, a gente, até a hora que a gente chegou em Sabará, que a gente tava indo pro set, a gente não sabia se a Kombi ia rolar. O que você tá fazendo, Matheus? Tô calculando a área de um triângulo aqui. O Tim da Kombi, ele emprestou, só que ele queria que alguém que soubesse pilotar uma Kombi fosse buscar a Kombi. Aí eu fui lá, né? Já fui piloto profissional de Kombi. Tem na carteira lá, Matheus, piloto profissional de Kombi. Os meninos da banda fizeram aqui uma arte, que é o símbolo da banda. É uma Kombi gangster, entendeu? A lá, Guy Ritchie style. Temos o quê? Paz. Vamos enterrar algumas pessoas. Veja bem, temos a nossa equipe, equipe da fogueira. Pancada no Gustavo, agora a gente vai fazer o nosso ensaio pra ver mais ou menos a dinâmica, os timings. E tá ficando interessante esse rolê. Tá ficando interessante. Agora sim. Galera, vamos lá. Tá parecendo uma camisinha, velho. Parecem crianças brincando. Espermatozoides do mal. Essa é a definição do Léo para a nossa banda. O que a gente gosta de fazer é identificar no decorrer da canção quais são os momentos mais marcantes que a gente sente emoção e tenta fazer com que cada momento desse roteiro acontecer exatamente naquele momento de sensação e de sentimento que a gente quer que tenha. E a câmera, obviamente, precisa seguir isso. Tem algum exemplo que a gente tenha nessa canção, que você lembre? Tem várias, na verdade, mas, por exemplo, uma delas é o momento onde o Gustavo leva a pasada na cabeça. Exato. Que é um beat específico da música que a gente quer aproveitar, que ele já é intenso, e usar ele a nosso favor. E o Jay tá ensaiando a melhor forma de fazer essa pasada com segurança, sem matar o Gustavo de verdade, não é mesmo? Queremos que o Gustavo siga vivo. Vamos ver se vai dar certo. A fogueira está morrendo, o Gustavo também. E agora a gente tem que correr contra o tempo pra fazer esse take maravilhoso. O Jay tá o quê? Animado. Beleza, galera, bora então! Vamos lá! É de tudo de verdade. Todo mundo tem que estar dando 100% o tempo todo. Você tem que fazer o que realmente vai ser o clipe. É um plano sequência, né? Então a gente já não tem esses atributos dos cortes. Então a gente realmente tem que pensar numa história muito interessante, né? É sempre a nossa proposta. E que mantenha a pessoa que está assistindo, no caso você, super entretido ao longo desses 4, 5 minutos de canção. Eu acho que no clipe do Young Lights a gente conseguiu, junto com os meninos, criar uma ideia que tem mistério, tem suspense and tem aquele punch final, turning point, que é aquele momento que você fala: ah, achei que ia pra cá, foi pra lá. Valeu, galera! Foi bem foda, velho. Eu curti todo segundo, até o planejamento, tudo. E assim acaba a nossa maravilhosa gravação! Foi um grande sucesso! E aí?